Olá, seja muito bem-vindo ao podcast do Centro de Educação à Distância da Universidade de Brasília. Esse ano, o CEAD completa 33 anos e a UNB chega aos seus 60 anos. Em comemoração a isso, trouxemos alguns nomes importantes dessa trajetória para conversas rápidas que você pode acompanhar na íntegra a partir de agora nessa nova série de podcasts. O Centro de Educação à Distância da Universidade de Brasília completou 30 anos. Durante esse percurso do CEAD, foram construídos inúmeros projetos e conquistas. Iniciamos com a organização de cursos à distância, inovamos no desenvolvimento da modalidade EAD e atuamos ativamente no apoio ao ensino remoto em toda a universidade. E hoje trabalhamos para a promoção e produção da melhoria nos processos de ensino e aprendizagem. Gostaríamos, professora Maralina, é um prazer receber a senhora aqui. Nós gostaríamos de ouvir um pouco sobre a sua história, um pouco não, né? Muito da sua história no CEAD, como é que você percebe o CEAD, como é que é a sua história aqui dentro, o que, que você tem para nos contar de toda essa sua trajetória. Okay. Bom, boa tarde a todos. O prazer é todo meu, porque, de fato, quando você participa de uma história, dificilmente você se desvincula dela. Então, eu fiquei muito feliz com o convite. Agradeço, né, de terem feito esse convite para a gente conversar um pouco mais sobre, evidentemente, a minha experiência, que ela é um recorte da minha experiência, né? O CEAD tem uma história na Universidade de Brasília muito importante. Bom, eu sou da Faculdade de Educação, né? E a Faculdade de Educação, em relação à educação à distância, ela de fato é uma pioneira. Ela tem ações que são fundamentais, inclusive, que foram fundamentais para essa evolução que a gente está vendo mesmo dentro da própria Universidade de Brasília. E que, aliás, eu queria parabenizar a Universidade de Brasília por 60 anos. E é um orgulho, né? É uma felicidade muito grande nós, professores, participar dessa história, né? Ajudá-la a construir essa história e continuar, né, de certa forma, preservando por ela, né? E querendo o sucesso evidente. E aí isso é extensivo a todos os órgãos e a todas as unidades da Universidade de Brasília. A Universidade de Brasília se forma com a, vamos dizer assim, a interlocução, a integração de todos os seus sistemas, de todas as suas interlocuções. E aí tem o CEAD. O CEAD, do meu ponto de vista, na minha experiência na Faculdade de Educação, sempre foi um grande parceiro nas inovações, vamos dizer assim. Eu comecei aqui na universidade nos anos 90. Se nós olharmos a perspectiva em relação ao uso de tecnologias, a ensino que não presencial, a ensino online, ensino à distância ou qualquer modalidade de ensino que fugisse à relação direta do aluno dentro da aula, dentro da sala de aula, no espaço físico, nós não saberíamos como explicar isso naquela época, porque nós não tínhamos, primeiro, não vislumbrávamos isso, tínhamos umas concepções enquanto profissionais que eram restritivas à questão da educação à distância. Nós sabemos dessa história em que os cursos que, com o passar do tempo, foram se encaminhando, foram se organizando para dar, inclusive, oportunidade para aquelas pessoas que não tinham a possibilidade de virem presencialmente à universidade, era considerado um curso de qualidade, né, não muito boa, vamos dizer assim. E assim é a história no mundo, não é só a nossa história da UNB, nem do Brasil, né? A história no mundo também é assim. Até que se a própria evolução, né, da sociedade, da tecnologia, das pesquisas, foram provando a gente o contrário. Que muito pelo contrário, o ensino presencial poderia e pode se beneficiar desses recursos para otimizar, potencializar o seu processo de aprendizagem. E ao invés de você questionar a qualidade, você tem que questionar as condições para utilizar também os recursos tecnológicos, as estratégias que sejam, contemplem outras estratégias de processo de ensino-aprendizagem,
como é a questão, por exemplo, do uso da tecnologia, da educação à distância, ou mesmo a combinação dos dois, porque nós tivemos aí a vida da pandemia, né? Essa vida que a gente viveu, que de fato, sem se levar em consideração esse mérito que a gente tanto se preocupava, nós fomos obrigados a descobrir novas formas, a compreender e a fazer o nosso potencial para que essa condição, que era a única que nós tínhamos de dar seguimento ao processo ensino-aprendizagem, ou seja, o papel da escola em qualquer nível, para continuar, teríamos que nos desfazer dessas concepções, dessas compreensões e, de fato, colocar a mão na massa, aprender novas formas e descobrir nossas formas e criar novas formas de aprender. Então, nesse sentido, eu vejo muito situado a importância fundamental do SEAD. O SEAD como um centro de educação à distância, que nós conhecemos lá atrás com ações que já eram importantes para nós, por exemplo, na Faculdade de Educação, quando nós precisávamos trabalhar, porque a Faculdade de Educação ela é pioneira nessa proposta de educação à distância, educação com tecnologia, aqui na Universidade de Brasília. Eu vivi essa experiência. Lá nos anos 90, nós já estávamos trabalhando sobre essa possibilidade. Nós temos uma história na Faculdade de Educação que é a criação de cursos de tecnologias, a criação, por exemplo, do mestrado e doutorado voltado para essa área do conhecimento, o uso da tecnologia na educação. Porque é diferente, né? O uso da tecnologia na educação pressupõe que você tem que dominar a tecnologia e saber utilizá-la como apoio ao processo ensino-aprendizagem. Veja como é diferente. Porque a tecnologia sozinha, ela não dá conta disso tudo sozinha. Então, a mediação do professor é fundamental. Então, nós começamos a descobrir que, na verdade, para além de questionar a qualidade da educação, nós temos que questionar a nossa competência de saber usar a tecnologia de forma adequada como apoio para poder potencializar e favorecer o processo de ensino-aprendizagem. Tanto em relação ao domínio do professor para conhecer as tecnologias, conhecer as suas propriedades, saber eleger aquelas que de fato possam te apoiar para você facilitar a aprendizagem daquele conteúdo, daquela condição que você quer ser discutida com seu aluno, num primeiro momento. Segundo, fazer a escuta do seu aluno e ver em que medida essas tecnologias que eu estou elegendo, selecionando, de fato, vão responder às necessidades educacionais deles. Então, nós obrigatoriamente tivemos que fomos chamados a tomar conta disso, procurar conhecer a tecnologia, descobrir melhor que ensino à distância é esse, que formas desse ensino a gente pode utilizar. E hoje, com o avanço que a gente tem, você mesmo falou aqui como o SEAD agora está fazendo apoio ao trabalho remoto. Imagina, há 20, 30 anos atrás não se cogitava essa possibilidade. Porque uns 3 anos atrás não se cogitava. Não se cogitava isso. Então, e aí, exatamente, e aí o que acontece? Isso demanda mudanças. Sim. Adquisição de competências, a compreensão do processo em outra perspectiva, o seu papel, definições de papel. Quer dizer, antigamente, quando eu estudei, por exemplo, e é muito antigamente, que aí já vai alguns anos, a gente tinha a ideia é o seguinte, o professor ensina e o aluno aprende, não era isso? É. Então, era assim. E a gente meio que, assim, subliminarmente, mantinha essa postura. Sim. Porque como é que a gente dava aula? Como é que a gente dava aula? Blá, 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 fazia um PowerPoint. Eu me incluo nisso. Eu acho preparar que a gente também, assim, como aluna da UNB, se inclui nisso. Não é verdade? Se inclui porque era assim, você dava aula, uma aula linda, maravilhosa, mas você não se preocupava
Que objetivo você tinha com a sua aula? Sim. Era fazer uma apresentação ou era alcançar o seu aluno para despertar o interesse e ele ter o conhecimento para poder questionar, para poder assimilar e fazer as suas internalizações significativas para poder fazer a transferência da aprendizagem? Porque esse é o processo da aprendizagem. O professor, na verdade, ele detém o conhecimento, né? Ele não é o detentor do conhecimento. Isso. Que vai lá. Exatamente. E como é que a gente fazia as avaliações? Isso mesmo. Então, tantas aulas que eram ministradas, eu posso generalizar, não radicalmente, porque evidentemente que a diversidade existe, mas assim, como cultura geral de uma época que a gente viveu, era isso que o professor, né? Então, era preparar a aula, passar o conteúdo para o aluno, exigir que ele soubesse o conteúdo, mas exigir assim, que ele provasse, ele repetia. Se ele repetia o conteúdo, então eu dizia que ele sabia. Será que eu poderia? Eu teria essa garantia de que ele assimilou, de que ele vai transferir, de que ele vai compreender as aplicações práticas daquele conhecimento, ou ele vai ter esse conhecimento para repetir quando o professor perguntar a nota, não é? Para poder ter uma boa nota. E a correção do professor? Qual era o critério? Qual era o parâmetro que ele tinha? Se ele estava respondendo dentro do conteúdo abordado pelo autor que você deu referência, ou pela ideia que você compreendeu seria a ideia central. E o aluno, ele não podia ter compreensão diferente? E a gente, como era a avaliação com nota, então você avaliava menos aqueles que fugiam daquele parâmetro do conteúdo que foi estudado. Enfim, eu estou fazendo só um apanhado geral para a gente ver o quanto que nós que fomos mexidos. Sim. E o quanto que isso enriqueceu para todo mundo. Entendeu? Professora, aproveitando essa sua fala, antes das meninas entrarem para a pergunta, vamos fazer a primeira pergunta. Você foi coordenadora do curso de especialização em educação à distância. Então, eu queria que você contasse um pouquinho sobre esse período, né? O que que era essa especialização em educação à distância, qual é esse tempo, e localizar isso no tempo, que a gente não tá meio perdido aqui, e é justamente trazer essa reflexão de como era lá, porque olha só, é um curso de especialização em educação à distância, de lá para cá, né? Tanto de coisa. Então, como foi, como era nesse período, e como você veio agora? Bom. Me fala o tempo, por favor, se vocês lembrar, você lembra, Zana? Lembro. Olha, na verdade, como eu estava falando lá da universidade, lá da Faculdade de Educação, nós tínhamos um grupo de professores, eu não era das mais antigas, mas eu tive o privilégio de entrar e me integrar a esse grupo. Então, eu ganhei muito de já entrar em contato com isso, tanto que eu assumi a tecnologia como uma possibilidade importante, e como eu tenho a minha dedicação é para as crianças que têm dificuldades para aprender, as crianças com deficiência ou superdotação, enfim, tem alguma demanda específica, e eu descobri que a tecnologia era maravilhosa, que ela poderia ajudar bastante nisso. Presta atenção. Mas como começou? Como eu falava antes, naquela época não se cogitava essa visão que a gente tem hoje da tecnologia como um meio, né? Então, a tecnologia era algo distante, complexo, difícil, que tanto o professor quanto o aluno, como poderia usar na sala de aula? Porque demandava, sim, o professor fazer formação para dominar a tecnologia. Esse é o primeiro vamos dizer assim, não é barreira, mas é o primeiro obstáculo, vamos dizer, ou primeira dificuldade. Tanto que nós tínhamos professores que diziam categoricamente, naquela época, claro que isso foi revisto, evidente que era um impacto. Ah, não, minha aula é essa, tecnologia é outra coisa, não tem nada a ver com a minha aula, né? Isso mesmo. Mas tem, né? Então, o que, que aconteceu? Nós começamos... dentro das várias ações que a faculdade já tinha, professoras como Maria Rosa, como Maria Luiz Angelim, como Helene Leblanc, como inclusive do professor Pulinho aqui do SEAD, havia um grupo que já vislumbrava essa questão da tecnologia e a educação. Nos seus mais
vários formatos. E aí tinham ações que aconteciam, por exemplo, alguns cursos foram feitos. Só que essa tecnologia, hoje a gente estuda o conceito da tecnologia, você tem altas e baixas tecnologias. Então, hoje, eu entendo que naquela época a gente usava baixas tecnologias, mas usava. Não deixava de usar. Só que a gente não sabia que usar. Entendeu? Então, o que que acontecia? Nós começamos esse curso de especialização, teve vários cursos, nós tivemos assim, parcerias muito importantes com outras universidades, com os organismos governamentais, tivemos com instituições estrangeiras, isso foi uma riqueza muito grande para nós. A cátedra Unesco na Faculdade de Educação também foi muito importante. E várias iniciativas que surgiram sempre na base, com o objetivo da formação. E aí criou-se o curso de especialização especialista em educação à distância. Imagina você como isso, naquele momento em que a educação à distância não era muito acreditada, em que os recursos eram muito difíceis, que nós não tínhamos assim, a segurança de que o aluno que fosse fazer educação à distância não se orientasse pelo fato de não ter que vir à universidade. E a gente não ter controle sobre de fato ele vai estudar, porque também passava por isso. Né? Nós não tínhamos esse controle que nós temos hoje. Nós fazemos videochamadas, você sabe exatamente, conversa com o seu aluno na hora. Então, você trabalha, orienta, eu oriento, por exemplo, agora na pandemia, meus mestrandos que selecionaram, eles não conhecem a universidade ainda, porque foi no período de pandemia e nós trabalhamos online o tempo inteiro. E eles fizeram os créditos, eles tiveram os projetos, sabe, projetos aprovados, estão terminando a pesquisa e vão defender. Eu só tenho um compromisso de apresentar a universidade para eles, mas a gente conseguiu e eu arrisco dizer sem prejuízo. Porque nós temos ferramentas agora, naquela época não. O primeiro curso foi dado em 94 e ele foi impresso. E vou contar para vocês. Foi nacional, com o MEC, a Secretaria de Educação, de Educação à Distância que tinha, para formar especialistas em educação à distância. O sistema era o impresso, então nós tínhamos um grupo de professores. Eu acho que o primeiro curso quem coordenou foi a professora Helene Leblanc, esse curso que eu participei desde o começo como professora. E nós tínhamos as disciplinas, organizava-se um curso academicamente dentro da exigência da universidade, com a carga horária, 160 horas, no nosso caso, às vezes tinha um pouco mais, dentro de todo um parâmetro acadêmico exigente, mas era feito à distância literalmente. Nós produzimos, eu até trouxe no carro, a minha disciplina que eu dava era um impresso desse tamanho, porque a gente fazia o plano, todo o cronograma de atividades e botava todos os textos já ali integrados, ou seja, era um pacote que eles recebiam. E só que nós já, naquela época, a gente já fazia alguma coisa diferente, que era mais difícil, porque a gente não conseguia que 100% dos alunos participassem, mas eram os encontros presenciais. Então, o curso tinha uma duração média de 2 anos e a gente fazia um encontro presencial por ano, a depender do encaminhamento, porque nós tínhamos muita evasão. Uma coisa da educação à distância que está na história da educação à distância inicial, por conta de toda essa característica que a gente tinha no começo, a evasão era uma coisa muito, muito grande. Que incomodava muito a gente, porque as pessoas era uma outra forma de estudar, de trabalhar. Então, se você não tinha um professor ali, se você não tinha, as pessoas não faziam as tarefas, não estudavam. A gente, quando mandava uma correspondência até que chegasse, era muito complicado. Mas no primeiro curso, a gente ainda conseguiu uma aprovação de um pouco mais de 50% desse grupo, dessa turma. E aí, tudo bem, fizemos isso, depois já programamos o segundo curso. No segundo curso, nós aprendemos algumas coisas da experiência do primeiro, mas continuamos com o impresso. Só que o grupo inteiro, como nós tínhamos também parcerias internacionais,
nós estávamos atentos, porque a universidade, inclusive é um objetivo da universidade, a internacionalização. A gente não pode ficar numa ilha. Né? Tanto a gente tem que passar as nossas experiências, que não são poucas, como a gente tem que aprender com as experiências de outros. E o mundo, agora sim, antes era mais difícil, é acessível. A gente tem acesso, tem condições de acessar, saber o que está acontecendo. É mais fácil conhecer, é mais fácil você saber o que está acontecendo no mundo inteiro, né? Mas naquela época não. Então a gente ainda fez um curso impresso, com material impresso. Só que já no segundo curso, no terceiro curso, nós já estávamos trabalhando, já no encontro presencial com eles, que a gente sempre fazia, nós já incluímos atividades de computador, né? Era uma tecnologia. Nós construímos um projeto, olha aqui, esse projeto, oficina, essa aqui foi a minha disciplina, eu, professor Rogério Córdova e a professora Elizabeth Danziato, tá? Num outro momento com a professora também, nós três, pegamos e fizemos uma organização e um planejamento que hoje, com algumas diferenças, eu acho que a gente fez uma espécie de aula invertida, de sala de aula invertida. Nós nem sabíamos disso lá. O que nós fizemos? Primeiro, nós já tínhamos o acesso do computador. Nós já estávamos trabalhando com essa possibilidade de não presença, direto ensino online, vamos dizer assim, só remoto, né? Ter condições de fazer no computador, depois mandar para nós e tudo mais, mas fazer lá. Então a gente pegamos, porque no curso anterior, projeto, nós dávamos a disciplina pesquisa, tá? Metodologia da pesquisa em educação à distância. Então, nós tínhamos que discutir, todo mundo dizia, mas pesquisa em educação à distância? Porque as pessoas pensavam assim, como é que você pesquisa à distância? E não era nada disso. Era o conteúdo. Pesquisa em educação à distância. Como se faz educação à distância? E como a gente não tinha os encontros presenciais desde o começo, então nós tínhamos que estar trabalhando o tempo todo os alunos eram professores. Eles eram professores das escolas, das universidades. Era para especialista em EAD, tem que ter o curso superior. Então, eles já tinham aí um caminhar acadêmico. Mas, mesmo assim, nós tivemos um resultado muito preocupante com a disciplina. Porque as pessoas não assimilavam, porque realmente metodologia da pesquisa não é uma coisa familiar para todo mundo, até que você se propõe a conhecer, né? A gente não sabe se... até que a gente faça pesquisa, que a gente conheça como fazer a pesquisa. E era o caso deles. Então, nós tivemos uma baixa participação desses alunos, ficamos muito preocupados, eram três professores, o que, que a gente faz? Aí nós tínhamos aqui a professora Elizabeth, ela tinha feito o mestrado dela sobre curso de educação à distância. E ela fez um apanhado geral sobre o que, que é educação à distância, fez uma pesquisa a respeito. Então, nós pegamos a tese dela, tá? Disponibilizamos no computador com guias orientadores para o aluno. Vê se não é sala de aula invertida. Então, mandamos para eles e nós acompanhávamos de tempo em tempo por telefone, porque a gente acompanhava por telefone. Acompanhava, a gente pedia para eles mandarem informações para a gente. Mas ainda assim o processo não ficava muito dinâmico. Como ia ter um encontro presencial, nós planejamos da seguinte forma: deixa eles lerem, tem toda a orientação. Então tá aqui, inclusive eu trouxe, se vocês quiserem ver, tá? Para vocês verem como é que a gente fez. Pegou capítulo por capítulo e fazia perguntas e guias para eles irem estudando. Ficou mais dinâmico um pouquinho, ficou? Do que só pegar isso. Então, eles faziam, quando era no encontro presencial, a gente fazia uma oficina de pesquisa. E aí, nós realmente, qual era a nossa preocupação? Porque um pouco à frente, eles iam fazer a pesquisa deles, né? Eles tinham que fazer um trabalho final do curso, tá? Um TCC ou uma monografia de especialização, eles tinham que eleger um concurso.
contexto, saber identificar os sujeitos, todos os elementos da pesquisa. Se nós não fizéssemos alguma coisa para eles terem claro que para poder propor um projeto de pesquisa, eles teriam que ter um objeto de estudo e ter identificado um perfil de sujeitos e contextos para eleger, para eles fazerem esse estudo. Tem uma questão de pesquisa, é simples assim, para responderem. Tá? E para poder perguntar na voz dos sujeitos essa realidade. Parece simples, mas se eles não tivessem uma visão do todo, o que, que é fazer pesquisa, como fazer pesquisa, e ter o resultado de uma pesquisa feita em relatório, para saber a discussão dos resultados, nós tínhamos muita preocupação que eles tivessem muitos problemas e dificuldades no TCC. Ou que fossem fazer trabalhos de resumos, né, de literatura e tudo mais, que de todo não é ruim, mas não era o ideal, não era realmente o que nós desejávamos, é que eles começassem a ver, ter esse olhar de pesquisador, né, como professor. Então nós fizemos, então a gente já avançou um pouco no uso da tecnologia, porque isso já é um uso de tecnologia, para vocês terem uma ideia. Quando a gente fez o encontro presencial de laboratório lá na Faculdade de Educação, tinha uma senhora, uma professora, que tinha feito o curso todo e ela veio para o encontro e nós não tínhamos os resultados do trabalho dela, entendeu? Nós, por mais que nós tivéssemos feito contato, colocado à disposição, realmente ela não conseguia manifestar. E ela veio para o encontro presencial, foi uma surpresa boa para a gente. Quando nós chegamos lá, ela não sabia ligar um computador. Então, isso aqui ela não fez porque ela não sabia. Porque ela não aprendeu. Entendeu? Então, essa é uma realidade que hoje a gente vê, está tão distante de hoje, né? Sim. Que hoje a criança pequenininha sabe mais que a gente, né? E já vivem com a tecnologia, já têm acesso, já entendem já melhor. Já nasce no meio de tudo isso. Já nasce no meio de tudo isso. Né? Exatamente. Exato. Já sabe do que está falando. Se brincar, sabe mais que a gente, né? É. E que bom que saiba, né? Mas, então, essa foi a ideia. Que a gente, aí nós começamos a avançar. Nessa época, nós fizemos parcerias com universidades. Então, nós tivemos a Universidade Poitiers da França. Professor Manchessou participou conosco. Tivemos a Simon Fraser, que nos apresentou uma plataforma que até então a gente nunca tinha visto, não conhecia. Nós, professores mesmo, tivemos que estudar sobre isso para poder usar, porque nosso desejo era já avançar nessa educação à distância, tirar o impresso, né, e já avançar no uso da tecnologia. Só que nós, professores, tínhamos que buscar objetivamente a forma de fazer isso, adquirir o conhecimento, desvelar isso, fazer uma proposta disso. Então foi o que aconteceu no quarto curso, por exemplo, que nós já fizemos uma parte assim. E eu comecei a coordenar esse curso a partir do quarto curso. E nós tínhamos uma parceria muito importante com a Universidade Nacional de Educação à Distância, que foi uma contribuição importante. Os professores vinham fazer parte conosco dos encontros presenciais, eles participavam das oficinas, trabalhavam conosco. Professores da Universidade Aberta de Portugal, tivemos também professores lá, e tivemos o professor Lúcio, da Simon Fraser, que se integrou com a gente no curso. Ele tinha uma visão de tecnologia também já, porque ele vinha da Inglaterra, então ele já tinha ali uma visão mais avançada. Então avançamos todos juntos nisso. Aí o quarto curso, aí nós criamos, o que foi importante nisso é que esse caminhar de desafio, de descoberta, de preocupações em relação ao nosso papel de professora não alcançar esse aluno, o meio de alcançar e a instigação para procurar formas nos ajudou muito. Porque nós começamos a ver outras formas, também fomos aprender, fomos procurar aprender como se faz, porque a gente também não sabia. E aí, quando surgiu realmente a plataforma que era amigável, essa plataforma que a gente usa hoje, né? Maravilhosa, que você tem toda a dinâmica ali colocada. Qual é a plataforma? Pronto, né? No Moodle.
o mundo foi, gente, o mundo foi assim, para nós, se eu estou falando toda essa situação para vocês, mas se existisse o mundo, a gente já tinha achado o caminho. Porque ele é amigável, ele é gratuito, ele tem ferramentas incríveis, ele integra outras ferramentas, ele dá condições importantes, né, para as pessoas que sabem mais, para as pessoas que sabem menos, conseguem trabalhar. Tem uma possibilidade de interlocução muito boa também. E o interessante é que o Moodle, a gente, né, que é graduanda, eu ainda sou, né? Durante muito tempo eu não utilizei. Tipo, tem vários professores que não utilizavam tanto a plataforma. Às vezes até tinha lá para colocar a emenda e tudo mais. Mas não dinamizava. Não era uma ferramenta de, e, assim, de sala depois de da aula. Pandemia, pelo menos as matérias que eu peguei, assim, meio que... Criou. Teve um avanço ali, né? Teve um uso maior. Na pandemia teve, né? Só assim, muito mudou. É, e é muito interessante também, professora, a gente enxergar esse caminho que você fala lá de trás, como era feito e como porque a gente enxerga hoje, a gente não tem a menor noção do que era e do que é hoje, a gente sabe o que é hoje. Mas como evoluiu toda essa caminhada da educação à distância é totalmente inalcançável para a gente que já está no meio da tecnologia. Veja bem, mas é importantíssimo. Hoje é muito importante porque, por exemplo, se nós não estivéssemos nos movimentando para poder manter o curso, porque quando a UAB foi colocada, né, a Universidade Aberta, a Faculdade de Educação foi a que ficou com o compromisso da realização da formação dos professores no Brasil inteiro, dos professores, dos coordenadores e supervisores. Nós já tínhamos uma experiência boa. Sim. Nós já tínhamos ali, vamos dizer, uma condição favorável de trabalhar numa outra dimensão, usando os recursos da tecnologia e compreendendo a educação à distância, não restrita, né, a questão de ser educação à distância. Então, impresso você manda, né, que era igual aquelas curso de formação que vinha pelo correio, vocês lembram? Que tinha essas formações, que vinha pelo correio, você lia, respondia as questões, mandava lá e recebia o certificado, né? Era desse jeito. Você sabe que por muito tempo ficou acontecendo isso e aqueles certificados, por serem instituições credenciadas, eles eram válidos. Agora, não se media muito a competência de quem fez o curso, porque era instrução programada. Né? Preenche com a palavra, era assim. Então, que bom que a gente está falando sobre isso, porque se nós não tivéssemos passado por todo esse processo, evidentemente que a gente não tinha se dado conta, não tinha se movimentado para fazer o que hoje é assim, fantasticamente a gente faz. Né? Eu acho que hoje a possibilidade de fazer trabalho, as próprias disciplinas aqui da universidade, e aí eu quero realmente ressaltar o SEAD, a questão do aprender, as disciplinas que a gente trabalhou, mesmo antes da pandemia, que trabalhava, você tinha a opção de fazer a disciplina com suporte, né? Do Moodle, isso também foi importante, mas na esfera, por exemplo, do conteúdo, da interação, do conteúdo do estudo, do nível de estudo, de até de compromisso de trabalho, foi uma coisa fantástica. Eu não tenho dúvida nenhuma de que a gente não ficou devendo nada, arrisco dizer até que o presencial às vezes nem garante. Agora, sabe o que é bacana? Hoje você tem um leque de possibilidade de trabalhar. E aí eu vou puxar a brasa para a minha sardinha. Eu trabalho com a perspectiva de que a diversidade é o que nos constitui na sala de aula. Estou falando sério? Cada pessoinha que está ali aprende do seu jeito. Sim. Tá? No seu tempo. E de acordo com a sua compreensão. E o professor precisa estar atento a isso. Por quê? Porque eu preciso fazer estratégias diversificadas para atingir essa diversidade de formas de aprender. Estratégias e recursos. Então, o professor, ele tem que estar atento. Então, aquele professor que fazia sua aula linda, maravilhosa, fazia um PowerPoint, achava que estava toda a tecnologia do mundo, e que aquele conteúdo que foi dado estava dado e que o aluno já estava em condições de aprender, ele realmente teve que repensar isso.
Assim, pegando muito pelo que você falou agora, é muito interessante também, porque às vezes em sala de aula, a aula é muito unilateral. Que nem que você falou, tem um PowerPoint lá e os alunos assistindo. Mas muitas vezes, como não tem essa interatividade, o aluno não está aprendendo. Ele está absorvendo. E você absorver, você não aprende. Muitas vezes, quando a gente estava lá durante a pandemia, o professor estava dando aula no computador dele, a gente no nosso computador, o professor pedia para a gente conversar, para ter essa interatividade, porque seria a mesma coisa que uma sala de aula, né? O professor falando e os alunos com a câmera fechada. Então, assim, meus professores pediam, gente, liga a câmera, conversa, porque senão é a mesma coisa. Tem que ser diferenciado. Isso. E assim gera mais conhecimento. As pessoas que tentavam fazer um debate, conversar, isso gera... Isso chama os alunos realmente a contribuírem. Né? É uma cultura diferente, que eu acho que mexe com todo mundo. O papel do aluno, o papel do professor também. Né? Porque mesmo que você... É uma coisa impressionante, porque... A estratégia que o professor cria é importante, mas a escuta da dinâmica da turma é muito importante também, né? Então, tem alunos que são, inclusive, criativos, muito criativos para isso. Então, na verdade, a história desse curso de especialização foi uma vivência que nós tivemos, uma experiência incrível, maravilhosa, da gente vir num crescente, né? Partir do impresso, eu guardo até hoje desse tamanho a disciplina. História, é uma história. Então, e depois outras experiências que nós tivemos, porque nós fomos conhecer o trabalho das universidades à distância fora, a UNED, por exemplo. Um grupo desses professores, nós fizemos o doutorado na UNED. Então, vivendo um processo, assimilando esse processo conforme a sua perspectiva, mas também conforme os seus objetivos, mas conhecendo uma realidade de como é que funciona uma educação à distância e como numa realidade que não é a nossa, é uma realidade de cultura diferente, trazer para cá para a gente saber como é que isso pode acontecer, entendeu? Então, de fato, essa a lição. Sabe? A orientação que a gente recebe de que, de fato, o uso da tecnologia, ela é muito importante como apoio. Como apoio, ela tem assim, recursos incríveis, porque a mediação do professor é quem significa. Então, o professor tem que dominar, saber selecionar e também fazer estratégias para alcançar os seus alunos, entendeu? Então, é nesse sentido. Então, professora, eu queria saber um pouco mais, você falou sobre esse grupo de trabalho, a Faculdade de Educação já era esse pioneirismo na educação à distância. Eu queria saber um pouco dessas contribuições, né, desse grupo, da formação dos professores, educação básica, nos polos da UAB e também na comunidade, né, porque esse conhecimento não pode ficar fechado dentro da universidade, a gente tem que levar isso para a comunidade, que é o objetivo, né, da educação à distância. Então, eu queria que você falasse um pouco também desses desafios também. Ok. Esse grupo de professores da universidade, como eu te disse, são pioneiros. Eles criaram muitas coisas novas. Sim. Então, eles foram pessoas que, sintonizadas com essa evolução... Professora Maria Rosa, eu vou correr o risco de mas eu posso ver... Deixar alguém de fora. Porque nós publicamos um livro... Até trouxe aqui onde a gente colocou, porque nós criamos, olha como você falar, resultado desse trabalho, dessa compreensão da vivência da educação à distância, de viver na prática o impresso, tá, do semipresencial, vamos dizer assim, a transição, a questão da uso da tecnologia, nos criou como professores uma competência, eu considero competência, de poder analisar qual é a perspectiva que a gente tem em relação ao processo de ensino-aprendizagem como essência, né? Colocando a educação à distância como um meio, como uma possibilidade de desenvolvimento, né? De alcance ao outro. Mas quais são os princípios? E nós fizemos um conceito de a comunidade de aprendizagem, o CETA, Comunidade de Trabalho e Aprendizagem em Rede. Porque tinha uma concepção, essa concepção de que a gente precisa trabalhar
com o conceito da educação na sua totalidade, pensado uma relação de construção, não só de conhecimento, mas de formação de pessoas. Sim. A interação, a significação do sujeito, o conhecimento produzindo e ressignificando essa colocação desse sujeito frente à vida. A compreensão, vamos dizer assim, de se autodeterminar, sujeito da sua própria formação. Tem o desejo para fazer isso e não inverter a ideia de que o professor tem que estar cobrando, que o professor é a pessoa que vai, se não tiver professor, não há aprendizagem. Uhum. Não estou dizendo que o professor não é importante, mas estou dizendo que ele sozinho não vai garantir a aprendizagem do aluno. Então, na UAB, professora, qual foi a contribuição da FIE, como a FIE traz, né, como a FIE se articula aí para essa criação da UAB, desenvolvimento da UAB aqui? A UAB, na verdade, tem sim a contribuição de estudos, concepções, porque são pesquisadores da área. Esses professores mais antigos, que já tinham, por exemplo, experiência em outros países, que já vinham trabalhando por concepção própria essa questão da educação à distância, que já tinham uma convicção de que era importante, era um avanço. Eles fizeram movimentos nesse sentido e foram pessoas consideradas e ouvidas para a construção do projeto da UAB. Tanto que toda a formação da UAB foi solicitada à Faculdade de Educação. E nós tivemos, por exemplo, a professora Wilza, que fez a coordenação da UAB, que foi uma parceria fenomenal, porque ela também integrava o curso de especialização, né, na verdade. A publicação do livro, inclusive, foi conjunta, né, eu coordenei isso junto com ela, a publicação de resultado, que é uma coisa importante. É você divulgar isso para que outras pessoas tomem conhecimento e também criem novas possibilidades e tragam essa divulgação. O que que acontece? Esse livro também que a gente fez em relação a publicar as monografias, esse livro das monografias foi do terceiro curso, do quarto curso, que a gente publicou as monografias. Lembra quando eu comentei que nós tínhamos a preocupação, né, de que eles fizessem um trabalho final que fosse de fato significativo, que refletisse o estudo realizado no curso? E por isso nós estávamos fazendo estratégia justamente para encontrar outros recursos, outras formas de alcançar esse aluno para que ele de fato pudesse assimilar, fazer o seu estudo. E nós tivemos uma grata surpresa boa, né? Que foi o caso de eles todos virem, porque as defesas das monografias eram feitas com bancas examinadoras presencial aqui na Faculdade de Educação. Era uma oportunidade riquíssima de você conhecer o aluno, porque nós não conhecíamos tanto. Então, nós fizemos bancas de defesa, todos os alunos que terminaram o curso vieram a Brasília para fazer a defesa dos seus trabalhos finais. Então, a gente fez a publicação desses trabalhos finais, estão na intra aqui, e a gente divulgou também. Então, também são resultados desse curso. E aqui está todo o princípio que a gente construiu em relação à comunidade Trabalho e Aprendizagem Reto, que é um conceito hoje que a gente utiliza pesquisa a respeito. Nós temos pesquisa, nós estamos na pós-graduação pesquisando, estamos publicando, estamos fazendo composição de trabalhos, porque o grupo é grande, nós temos muitos professores que continuam fazendo pesquisa e continuam engajados em grupo. Nós temos um grupo de pesquisa cadastrado no CNPq, eu tenho a coordenação desse grupo, mais o professor Carlos Lopes, que é exatamente sobre a comunidade Trabalho e Aprendizagem em Rede, que é esse envolvimento com a educação à distância nessa dimensão, nessa concepção que a gente já cunhou. E olha que interessante, né? Agora, com todo o espaço de tecnologia, segurou para nós o conceito de comunidade Trabalho e Aprendizagem em Rede. Presta atenção. Comunidade Trabalho e Aprendizagem em Rede significa trabalho colaborativo, significa diversificação de estratégias e espaços tecnológicos para aprender, significa questionamentos realmente sobre
outras concepções ou outras compreensões que se possa enriquecer, porque a vida são dinâmicas, e sobretudo a condição do uso da tecnologia, porque a tecnologia teve uma evolução imensa. Hoje você tem aplicativo para tudo, você hoje tem super plataformas que te dão muitos recursos. É instigante isso, né? Você fica com vontade de querer mais, de querer fazer mais, mas por outro lado também a compreensão de que o ensino pressupõe a relação entre as pessoas. Então nós estamos, eu me coloco nessa, vamos dizer assim, num outro momento em que a compatibilidade da interação em por si é bastante necessária. A gente não pode dizer que está tudo satisfeito, então vou colocar tudo à distância, mesmo sendo remoto, em tempo real. O WhatsApp, vocês já perceberam a função do WhatsApp, é uma maravilha, tempo real, vocês têm tua vida toda, mas como é que fica em relação ao afeto, a relação, o calor humano, a interação, o estar junto, estar presente, como é que fica? Não fica, né? Não fica. Então, nunca vai ser completa. A gente completa. Sente falta, né? Desse contato. Exato. E às vezes tem muita gente iludida. Não, mas eu falei com você agora mesmo. Ela falou por WhatsApp, né? Porque no WhatsApp a gente bota ali. Tô bem, né? Não tô bem muito bem, não, né? Tô mais ou menos. Entendeu? Então, a questão da tecnologia, na minha compreensão, não sei se já tá fechando, ela é super importante, ela facilita muitas possibilidades, ela enriquece o processo, ela tem a possibilidade de atender a diversidade. Eu acho que dá acessibilidade, dá acesso e acessibilidade, até porque nós sabemos que a tecnologia também está exigindo, né, a questão da acessibilidade como um princípio fundamental nas plataformas, em todo o material que você utiliza, né, compreendendo de que o sujeito continua diverso e ele continua tendo demandas, não podemos esquecer, né, que mesmo para as plataformas mais, porque muitas plataformas já vêm até embutido com seus recursos de acessibilidade para as pessoas, e eu não estou falando só para a pessoa com deficiência, é a pessoa que já está numa idade, que já enxerga um pouco menos, e ele tem que saber que lá tem um mecanismo que aumenta a letra, que ele pode, né, ter um recurso que facilite o que ele precisa, mas ele precisa entender que a tecnologia favorece isso para poder procurar e utilizar. Então também a gente precisa ter essa compreensão, né, de que nesse universo todo nós temos que ter um eixo que é a formação do sujeito. Como isso está acontecendo? Como essa tecnologia ajuda? Eu, pessoalmente, acho que a tecnologia sozinha, ela não faz tudo. Ela nos ajuda bastante, mas ela precisa ser significada dentro do contexto do aprender, que já é importante para nós também saber fazer a escuta do outro, né? Entendeu? Não é porque a tecnologia tem todos os recursos que ela vai exatamente resolver o problema de todo mundo ou satisfazer a todo mundo. Professora, aproveitando aí essa fala, qual é para a senhora, como é que você vê o principal legado do SEAD para a Universidade do Brasil? O SEAD tem como base estrutural, por exemplo, eu tenho visto que vocês têm ofertado cursos, muitos cursos importantes. Esse para mim é um legado incrível. Porque vocês têm curso em vários níveis, vocês têm cursos que são de formações profissionais importantes. E esse recurso que você tem nessa compreensão da educação à distância cuidadosa, no sentido de acompanhar o aluno, não só de entregar o material e receber a tarefa, como eu falava antes, mas de acompanhar, de ter estratégia, de ter compromisso, de ter interação com o aluno, eu acho fundamental. Aliás, eu arrisco dizer que nós precisamos de uma estrutura do SEAD muito forte, porque nós, professores na Faculdade de Educação ou na universidade, por exemplo, o ambiente aprender é um ambiente maravilhoso. É um ambiente que nos ajuda muito, é um ambiente da própria universidade, que nos dá essa possibilidade. Por exemplo, eu estava conversando com o Henrique, né, sobre a ajuda na plataforma, e eu, quando dou disciplina aqui também, faço a distância, né? Então, às vezes, algumas questões ali eu tinha dificuldade, quem não tem, né?
E eu ficava meio perturbando, né? Pedindo. E ele nunca se cansou de mim, entendeu? Então, ele sempre tinha atenção. Não, professor, olha, vai ali, faz isso. A gente não precisa ter vergonha disso, quer dizer, você não tá sabendo. Tá todo mundo aprendendo. Tá todo mundo. Ninguém sabe tudo. Exatamente. Então, falou, a tecnologia evolui, então a gente sempre tem que estar aprendendo mais. Então, eu entendo que a gente... Eu acho que o SEAD já cresceu muito. Aliás, cresceu por consequência do trabalho que faz, né? Pelo espaço que está ocupando e pela competência que tem. Eu não estou fazendo média com isso, porque eu tenho feito trabalho juntos, né? Eu tenho tido apoio em algumas circunstâncias. Então, eu vejo desde lá antes, quando a gente estava trabalhando com essa dificuldade, que nós tínhamos realmente uma interação muito, muito forte com o SEAD. A Faculdade de Educação tem uma história com o SEAD que, no seu começo, nós tivemos diretores do SEAD, coordenadores do SEAD, professor Vício foi o primeiro, foi um dos primeiros, né, que foram coordenadores do SEAD. Então, o SEAD está muito ligado, e eu acredito que não é só com a Faculdade de Educação. Está muito ligada com todos os cursos. Eu acho que hoje vocês têm uma abrangência muito grande. Sim. Em relação à universidade, mas à comunidade também. Eu já fiz um curso no SEAD. Eu mesma já vi um curso lá e falei, opa, esse aqui está bom, preciso dar uma olhada. Entendeu? Porque eu acho que tem um valor muito grande. Então, ter uma estrutura, ter um projeto, né? Uma proposta pedagógica, né? Ter um perfil, ter realmente um princípio dentro desse contexto que é a tecnologia, que é a educação com tecnologia, né? E o papel dessa educação e o papel da própria tecnologia. É muito importante ter, por conta de todas essas questões que nós estamos falando. Não basta tecnologia, é preciso significá-la. Quem significa é a competência de quem constrói a proposta de formação. Entendeu? E aí o perfil do sujeito ou da formação que você tem, ela é fundamental para que você eleja os seus caminhos e suas tecnologias. Então, eu avalio muito, reconheço, de fato, por experiência, por ter utilizado, por acompanhar a importância desde o início, principalmente no início, porque eu me lembro que eu vinha aqui no SEAD, quando eu estava começando, para poder tentar aprender como era que fazia, porque de fato eu não sabia, não. E olha que a gente... O caminho trilhado, né? Vinha aqui para ver como é que fazia, deixava de fazer. Então, se o SEAD se coloca nessa posição, de estar à disposição, eu acho que tem um papel muito importante para contribuir aqui com a universidade, não só com a universidade, porque eu acho que ele está contribuindo com a comunidade, entendeu, né? Com certeza. Professora Marianina, de que forma você acha que o SEAD ele pode se tornar um centro de excelência e contribuir para alavancar os processos de ensino-aprendizagem na UNB e com a comunidade? Na verdade, eu entendo que o SEAD já tem um caminho percorrido, tem experiências, já tem espaços. Uhum. Considerando essa realidade vivenciada também com o trabalho remoto, com o apoio que foi dado, eu acho que é hora de fazer um projeto onde integre essas duas perspectivas, possibilidades para inovar e enriquecer, mas sobretudo criar ações concretas, tá? De formação, de apoio à formação, usando a tecnologia. Né? Usando a tecnologia, mas também contemplando a própria possibilidade da relação com as pessoas. Então, eu falava do ensino híbrido, aquele ensino, por exemplo, que não é nem só online, nem só presencial, mas que, de certa forma, possa, porque vocês fazem cursos. Eu fiz curso presencial. Eu fiz parte do curso presencial. Então, a ideia é alargar, expandir dentro de uma proposta, evidentemente, mapeando todo um contexto que vocês têm, quer dizer, e quais são os objetivos, né, que você tem. Eu acho que precisa se enxergar muito dentro da universidade, o lugar que ocupa na universidade e que pode ser ocupado,
com essa experiência, com essa expertise que realmente vocês adquiriram no SEAD, pelas inovações, pelos desafios e pela própria experiência, e para adquirirem novas experiências. Eu acho que educação à distância é o endereço do SEAD. Sim. Thank you.